Se eu tentasse explicar a oração temática, diria que é como sair para um passeio a pé, tendo um determinado destino em mente. Diferentemente de outras orações, a oração temática tem um alvo especial. É por isso que a chamo de oração temática, oração que tem um tema. Preparar primeiro o coração diante do trono de Deus é sempre a primeira exigência, seja qual for o tipo de oração. Devemos arrepender-nos e confessar os nossos pecados, ser purificados de toda a desobediência diante de Deus, antes de comparecer diante do trono. Além disso, devemos muitas ações de graças e louvores ao nosso Pai. A palavra de Deus diz que Deus habita nos louvores dos seus filhos. Nossa gratidão e louvor preparam o caminho para o Senhor vir a nós. Uma coisa que é muito importante lembrar é que quando oramos, por uma necessidade específica, precisamos remover a cobiça do nosso coração. Se fazemos exigências ou amolamos Deus em favor dos alvos que estabelecemos para nós, com cobiça no coração, nossas orações não surtirão efeito. Sejam quais forem os alvos da nossa vida, devemos primeiramente colocá-los no altar do Senhor e considerar em primeiro lugar o que daria mais glória a ele. Se o propósito da nossa oração não for a sua glória, devemos reconhecer esse fato e abrir mão desse alvo por não fazer parte da vontade de Deus. Se nossa oração For da vontade de Deus, devemos ter fé em que nos atenderá com certeza. Nosso desejo supremo deve ser o de querer para nós mesmos somente a vontade do nosso Pai. Para a nossa oração temática, devemos ter em mente alvos bem específicos. Nenhuma oração imprecisa é eficaz. Se, por exemplo, orarmos, Pai, oramos para que tu nos abençoes. Temos aí apenas uma oração indefinida. Orar, Pai, abençoa a minha pátria. É a mesma coisa. Quando alguma coisa acontece em nossa vida, sem ser possível discernir se foi ou não uma resposta à nossa oração, não se pode chamar de oração que tem um tema, a oração temática. A oração temática é uma oração específica. E quando ela é atendida, sabemos que realmente foi uma resposta específica da parte de Deus. E podemos testificar que a resposta de Deus veio a nós. No Evangelho, segundo escreveu Lucas, está registrado. A oração de uma viúva. Ela foi repetida às vezes a um juiz. Com sua petição, ela dizia: "Faz-me justiça contra meu adversário." Lucas 18:3. Mas o juiz daquela cidade não temia a Deus, nem se importava com as pessoas. Por isso, as petições dela eram desprezadas. E ela mesma era ofendida. Mas a viúva continuou voltando ao juiz e não cessou de importuná-lo. Finalmente, o juiz Inico disse: Ainda que não temo a Deus, nem respeito os homens, todavia, como esta viúva me molesta, hei de fazer-lhe justiça, para que enfim não volte. E, me importune muito. E o Senhor disse: Ouvi o que diz o injusto juiz. Não fará Deus justiça aos seus escolhidos que clamam a Ele de dia e de noite, ainda que os faça esperar? Jesus também ensinou a respeito da oração ao contar uma história. Suponhamos que alguém tenha um vizinho amigo e vá. Até ele à meia-noite, dizendo: Amigo, empresta-me três pães, porque um amigo chegou de viagem à minha casa e não tenho o que lhe apresentar. Então o vizinho responde de dentro: Não me importunes, a porta já está fechada e os meus filhos estão comigo na cama, não posso levantar-me para dar-te os pães mas o homem continuou pedindo e acabou recebendo os pães. O vizinho que já estava dormindo em casa reconheceu, depois que deu os pães que lhes pediu, não por amizade, mas pela sua persistência. Então Jesus disse: por isso vos digo, pedi e dar-se-vos-á, buscai e achareis, batei e abrisse-vos-á, pois qualquer que pede recebe, quem busca acha, e a quem bate abrisse-lhe-á. Qual o pai dentre vós que, se o filho lhe pedir pão, lhe dará uma pedra, ou se lhe pedir peixe, lhe dará por peixe uma serpente, ou se lhe pedir um ovo, lhe dará um escorpião? Se vós, pois sendo maus, Sabeis dar boas dádivas aos vossos filhos? Quanto mais dará o Pai Celestial, o Espírito Santo, àqueles que pedirem? Portanto, orarmos devemos ter alvos bem específicos, tais como: faze-me justiça contra meus adversários ou empresta-me três pães. A oração sem alvos exatos não pode ser chamada de oração temática, a oração que tem um tema. Durante esses últimos meses, fiquei com uma única oração temática. Tinha que achar um novo templo para a nossa igreja do Evangelho Pleno em Tóquio. Na cidade de Tóquio é exatamente difícil achar um prédio apropriado para servir de templo da igreja. Mesmo quando Descobríamos um prédio para alugar, se disséssemos que era para as atividades da igreja, a maioria dos donos dos imóveis recusava, especialmente para os cristãos coreanos. Visando esse propósito específico, então fiquei lutando em oração durante vários meses. E Deus nos atendeu e nos capacitou a alugar um belo prédio. No centro de Tóquio. É bem melhor do que aquele que agora temos e dispõe de um estacionamento maior. Mas a oração imprecisa, sem alvos nítidos, é como alguém escrever uma carta sem dar informações, sem destinatário e sem endereço. A fé é a substância das coisas, coisas nítidas que se esperam. Se tiver uma ideia vaga de sua meta, então estará fora de contato com aquele que pode responder a sua oração. É preciso que você tenha uma meta clara e definida. Aprendi esta lição de uma maneira muito especial. Tinha estado no ministério pastoral durante alguns meses e era tão pobre que não possuía bens materiais algum. Era solteiro e vivia num quarto pequeno. Não tinha escrivaninha, nem cadeira, nem cama. Comia no chão, dormia no chão e estudava no chão. Tinha de andar quilômetros e quilômetros todos os dias para poder desempenhar meu ministério de ganhar almas. Mas um dia, enquanto li a Bíblia, fiquei tremendamente impressionado. Pelas promessas de Deus. A Bíblia dizia que se tão somente eu colocasse minha fé em Jesus e orasse em seu nome, eu receberia tudo o que pedisse. A Bíblia também me ensinava que eu era filho de Deus, filho do Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores. De modo que então orei dizendo: Pai, por que deve um filho do rei dos reis e senhor dos senhores viver sem escrivaninha, sem cadeira, sem cama e andar quilômetros todos os dias? Pelo menos eu poderia ter um escritório humilde, uma cadeira em que se sentar e uma humilde bicicleta a fim de sair a fazer visitas. Achava que, segundo as escrituras, eu podia pedir estas coisas ao Senhor. Ajoelhei-me e orei. Pai, agora estou orando. Por favor, envia-me uma escrivaninha, uma cadeira e uma bicicleta. Pus toda a minha fé no pedido e dei graças a Deus. A partir deste momento comecei a esperar a entrega dessas coisas. Passou um mês. E não recebi resposta alguma. Passaram dois, três, quatro, cinco, seis meses e ainda continuava a esperar e nada acontecia. Certo dia chuvoso eu estava realmente deprimido, não tinha comido nada, estava com muita fome, cansado, deprimido e comecei a reclamar: Senhor, pedi-lhe uma escrivaninha. Uma cadeira e uma bicicleta, vários meses atrás, e não me deste nenhuma destas coisas. Tu vês que estou pregando o Evangelho para as pessoas pobres deste bairro pobre? Como posso pedir-lhes que exerçam a fé quando eu mesmo não posso praticá-la? Como posso pedir-lhes que coloquem a fé no Senhor e vivam pela palavra? E não pelo pão? Meu pai, estou tão desanimado, não estou muito certo disto, mas sei que realmente não posso negar a palavra de Deus. A palavra deve permanecer, e tenho certeza que vais responder-me, pois desta vez eu simplesmente não tenho certeza do quando e como. Se vais responder a minha oração depois que eu morrer, de que me aproveitará isso? E se vais responder a minha oração, faz-o rapidamente, por favor. Então sentei-me e comecei a chorar. Subitamente senti uma serenidade, uma tranquilidade invadindo a minha alma. Toda vez que me vem esse tipo de sentimento, Sentimento da presença de Deus, ele sempre fala, de modo que esperei. Então aquele cicio suave ressoou em minha alma e espírito, dizendo: Meu filho, ouvi sua oração muito tempo atrás. Exclamei abruptamente: Então, onde estão minha escrivaninha, minha cadeira e minha bicicleta? disse-me o espírito sim esse é o seu problema o problema de todos os meus outros filhos imploram exigindo todo tipo de coisas mas fazem com termos tão vagos que não posso responder será que você não sabe que há dezenas de tipos de escrivaninhas cadeiras e bicicletas mas você simplesmente pediu uma escrivaninha, uma cadeira e uma bicicleta. Não pediu uma escrivaninha específica, nem uma cadeira específica e nem uma bicicleta específica. Este foi um ponto crítico de minha vida. Nenhum professor do Instituto Bíblico me havia ensinado estas coisas. Eu tinha cometido um erro que resultou num abrir de olhos para mim. Então disse eu, Senhor, realmente desejas que eu ore em termos específicos? Desta vez o Senhor me levou para Hebreus, capítulo 11. A fé é a certeza das coisas, coisas bem específicas que se esperam. Ajoelhei-me de novo e disse, Pai, sinto muito. Cometi um grande erro e te compreendi mal. Cancelo todas as minhas orações passadas. Começarei tudo de novo. Então dei o tamanho da escrivaninha, que devia ser de mogno das Filipinas. Queria o melhor tipo de cadeira, uma cadeira de escritório, de aço, com rodinhas, para que pudesse mover-me de um lado para o outro como um manda-chuva. Falei-lhe depois da bicicleta, dei muita consideração a esse assunto porque há tantos tipos de bicicletas: coreanas, japonesas, Formoseanas e alemãs. Mas naqueles dias, as bicicletas coreanas e japonesas geralmente eram muito franzinas e eu queria uma bicicleta forte e maciça. E como as bicicletas de fabricação norte-americana são muito boas, orei dizendo, pai, desejo uma bicicleta fabricada nos Estados Unidos com algumas marchas para que eu possa regular a velocidade. Eu encomendei estas coisas em termos tão específicos que Deus não poderia cometer erro algum em entregá-las então realmente senti a fé fluir no coração e regozijei-me no Senhor. Nesta noite dormi como uma criança. Mas ao despertar às quatro e trinta da manhã seguinte, a fim de preparar-me para a reunião de oração matinal, repentinamente descobri que meu coração estava vazio. Na noite anterior eu tinha toda a fé que há no mundo. Mas enquanto dormia, a fé bateu asas e me deixou. Não sentia nada no coração, disse. Pai, isto é terrível. Uma coisa é ter fé, mas é totalmente diferente conservar essa fé até receber a resposta. Este é um problema comum de todos os cristãos. Podem escutar por algum tempo a um pregador excelente. E ter toda a fé que há no mundo enquanto ouvem. Mas antes que cheguem a casa para perderem tudo, sua fé bate asas e vou. Nessa manhã, lendo a Bíblia, à procura de uma passagem especial para pregar, repentinamente meus olhos caíram em Romanos 4,17. Deus que vivifica os mortos, e chama a existência as coisas que não existem. Meu coração pegou-se a esta passagem e ela começou a queimar-me as entranhas. Meu interior, disse a mim mesmo: acho que podia simplesmente chamar-me à existência aquelas coisas que não existem como se existisse, como se já as possuísse. Eu tinha recebido a resposta ao problema, como conservar minha fé. Corri para a tenda que nos servia de igreja, onde as pessoas já haviam começado a orar, e depois de cantarmos, alguns hinos, comecei a pregar. Expulles essa mensagem bíblica e disse: Irmãos, pela bênção de Deus, já tenho uma escrivaninha de mogno das Filipinas uma linda cadeira de aço com rodinhas e uma bicicleta com marchas de fabricação norte-americana. Louvado seja o Senhor! Já recebi todas estas coisas. As pessoas ficaram a olhar de boca aberta, pois sabiam que eu era totalmente pobre e gabava-me destas coisas e não podia acreditar no que ouviu. Pela fé realmente louvava a Deus fazendo justamente o que a palavra de Deus ordena depois do culto enquanto saía três rapazes seguiram-me e disseram pastor queremos ver suas coisas fiquei aterrado porque não tinha contado com a possibilidade de ter que mostrar minhas coisas todos os membros da igreja moravam em um dos bairros mais pobres e se percebesse que seu pastor lhes havia mentido, meu ministério ali estaria terminado. E os jovens não estavam dispostos a voltar atrás. Achava-me em uma terrível situação e comecei a orar. Senhor, desde o princípio essa não foi ideia minha. Foi tua ideia que eu lhes dissesse isso. Simplesmente te obedeci e agora estou em apuros. Falei-lhes como se eu fosse dono das três coisas. Que explicação posso dar-lhes agora? Tu precisas ajudar-me, como sempre tens feito. Então o Senhor veio em meu auxílio. E uma ideia começou a flutuar em meu coração. De modo que lhes disse resolutamente: venham ao meu quarto e as verão. Todos foram e começaram a olhar ao redor, procurando a bicicleta, a escrivaninha e a cadeira. Disse eu: não procurem essas coisas, eu las mostrarei mais tarde. Aponte o dedo para o Senhor Park, que agora é pastor de uma das maiores igrejas das Assembleias de Deus da Coreia, e disse: Falei-lhe algumas perguntas. Se você puder responder às minhas perguntas, mostrar-lhe todas estas coisas. Por quanto tempo você esteve no ventre de sua mãe antes de vir ao mundo? Ele coçou a cabeça e disse. Bem, nove meses. Respondi então, o que você fez durante nove meses no ventre da sua mãe? Cresci. Mas prosseguiu, ninguém o via. Ninguém podia ver-me porque eu estava dentro do ventre da minha mãe. Então eu disse, ainda no ventre de sua mãe, você era o mesmo bebê que nasceu para o mundo. Você respondeu corretamente. A noite passada ajoelhei-me aqui e orei ao Senhor, pedindo a escrivaninha, a bicicleta e a cadeira. E pelo poder do Espírito Santo concebi essas coisas. É como se estivessem dentro de mim, crescendo neste momento. E são tanto a escrivaninha, a cadeira e a bicicleta. Como quando forem vistas pelas pessoas na época de sua entrega. Eles começaram a rir de mim. Disseram, esta é a primeira vez que já vimos um homem grávido de uma bicicleta, uma escrivaninha e uma cadeira. E saindo do meu quarto, começaram a espalhar por toda a cidade o rumor de que o ministro estava grávido de uma bicicleta uma cadeira e uma escrivaninha mal podia andar pela cidade as mulheres se juntavam olhando para mim davam risadas e alguns dos jovens travessos de minha igreja chegavam a mim no domingo tocava meu estômago e dizia pastor quantos meses faltam mas naqueles dias todos eu sabia que tinha tais coisas crescendo dentro de mim. Leva tempo, assim como a mãe leva tempo para dar à luz o filho. Sem dúvida alguma, as coisas que você pediu hoje levarão algum tempo antes de que cheguem, mas você já está grávido delas, e no devido tempo as terá. Mantive-me louvando o Senhor constantemente, e no tempo devido as três coisas chegaram e chegaram exatamente como encomendas a escrivaninha era de mogno das filipinas a cadeira era japonesa fabricada pela companhia e tinha rodinhas para que eu pudesse mover-me e a bicicleta de segunda mão era norte-americana e tinha várias marchas tinha sido um filho de um casal de missionário norte-americano. Trouxe para casa essas três coisas pelas quais tinha esperado tanto, e isso mudou por completo minha maneira de orar. Até então, tinha orado em termos vagos, mas desse dia em diante jamais orei em termos vagos. Se Deus respondesse às suas orações vagas, você jamais conheceria seu pedido como sendo resposta de Deus. Você deve pedir definida e especificamente. O Senhor não se agrada de orações vagas. Há algum tempo, fiz uma visita a São Francisco, na Califórnia, nos Estados Unidos. Ali falei numa conferência. Depois da conferência, a esposa do pastor pediu-me que fosse ao escritório. O pastor perguntou: Pastor Chu, você poderia orar por esta senhora? De que necessita ela? perguntei. Bem, ela deseja casar-se e ainda não encontrou o marido. Peça-lhe que entre. De modo que uma solteirona de mais de 30 anos entrou. Perguntei-lhe: Irmã, por quanto tempo tem orado pedindo o marido? Por mais de dez anos, respondeu ela. Por que Deus não respondeu a sua oração nesses dez anos? Perguntei. Que tipo de marido você tem solicitado? Bem, isso fica com Deus. Ele sabe de tudo, respondeu ela sacudindo os ombros. É esse o seu erro. Deus jamais opera por si mesmo. Mas somente por nosso intermédio. Deus é a fonte eterna, mas Ele somente opera por meio dos nossos pedidos. Você realmente deseja que eu ore por você? Sim. Muito bem. Traga-me papel e lápis e sente-se à minha frente. Ela sentou-se e eu disse: Se você escrever as respostas às minhas perguntas, orarei por você. Pergunta número 1. Um. Você realmente deseja um marido? Mas que tipo de marido quer? Branco, asiático ou preto? Branco. Muito bem. Escreva isso. Número 2. Você deseja que seu marido tenha 1,80m de altura? Ou ele pode ser mais baixo? Ó, oh, deseja um marido alto. Escreva isso. Número 3. Você deseja que seu marido seja esbelto? E de boa aparência? Ou simplesmente agradável e gordo? Quero que seja magro. Escreva então magro. Número 4. Que tipo de passatempo deseja que seu marido tenha? Bem, gostaria que fosse musical. Muito bem, escreva musical. Número 5 que tipo de emprego você quer que seu marido possua professor muito bem escreva professor fiz-lhe mais ou menos 10 perguntas então disse por favor leia sua lista em alta voz ela leu todos os pontos do 1 um ao 10 em voz alta então eu disse feche os olhos você pode ver se seu marido você pode ver seu marido agora? Sim, posso vê-lo claramente. Muito bem. Encomendemo-lo agora. Enquanto não vir seu marido claramente com os olhos da imaginação, você não pode fazer o pedido, porque Deus jamais responderia. É preciso que você o veja claramente antes de começar a orar. Deus nunca responde a orações vagas. Ela ajoelhou-se e impus as mãos sobre ela. Ó oh Deus, agora ela conhece o marido que deseja. Veja seu marido. Veja o seu marido. Tu conheces o marido dela. pedimo no em nome de Jesus. Continuei e dirigindo-me a ela, Irmã, leve este pedaço de papel para casa e cole no espelho. Todas as noites, antes de ir para a cama, leia estes dez pontos em alta voz e todas as manhãs ao se levantar leia em voz alta estes dez pontos e louva a Deus pela resposta passou-me um ano passou-se um ano e aconteceu de eu estar passando por essa cidade novamente quando a esposa do ministro me telefonou disse ela pastor será que o senhor pode vir almoçar conosco é claro que posso. Fui almoçar com eles. Assim que cheguei ao restaurante, ela disse. Ela se casou. Ela se casou. Quem é que se casou? Lembra-se daquela moça por quem o senhor orou? Aquela a quem o senhor pediu que escrevesse os dez pontos. Ela se casou. Sim, agora me lembro. O que aconteceu? Naquele verão... Um professor de música de ginásio veio à igreja com um quarteto a fim de realizar um reavivamento de uma semana. Ele era solteiro e todas as moças estavam doidas por ele. Queriam sair com ele, mas esse camarada não lhes dava a menor atenção. Entretanto, ficou fascinado por aquela solteirona. Estava sempre com ela e antes de ir embora, pediu-a em casamento. Ela, sem muita relutância, deu-lhe o seu consentimento. Casaram-se naquela igreja para a alegria de todos. E no dia do seu casamento, a mãe dela pegou aquele pedaço de papel, leu os dez pontos para a congregação, rasgando-o em seguida. Parece história, mas realmente é assim que funciona. De modo que, sempre que desejar receber resposta do Senhor, apresente. Objetivos claros. Não diga, ó oh Deus, abençoa-me, abençoa-me. Você sabe quantas bênçãos a Bíblia contém? Mais de oito mil promessas. Se você disser, ó oh Deus, abençoa-me, então Deus pode perguntar-lhe que tipo de benção você deseja entre as oito mil promessas. Portanto, seja bem definido, bem específico. Pegue um caderno. Anote, veja sua meta claramente. A oração temática também é oração fervorosa, contínua, uma luta de meia hora ou uma hora, em favor de um só pedido específico. Paciência é uma condição prévia da oração temática. Na oração temática, muitas vezes os nossos alvos aparentemente foram desfeitos. E sua realização nos parece impossível. Os cristãos, porém, não devem desistir. Na oração temática, devemos perseverar. Às vezes você sente que seu alvo foi destruído ou que é de impossível cumprimento, mas você não deve desanimar, deve persistir em oração a Deus. Na minha experiência pessoal, Passei por muitas ocasiões em que meus alvos e sonhos foram arruinados e esmigalhados na minha oração temática. Mas no meio de tais períodos de decepção, continuei confiando em Deus e acabei recebendo a sua resposta à minha oração. Deus ressuscitou meus sonhos mortos. Tínhamos orado pedindo um terreno. Onde pudéssemos construir um edifício para nosso jornal diário. E Deus nos ajudou a adquirir e pagar dois mil piong de terras, o equivalente a 71.160 metros quadrados. Todos nos regozijamos e demos graças a Deus por isso, mas então surgiram imprevistos que quase nos levaram. A perder o terreno. Nosso sonho de levantar o prédio do jornal, por pouco, não se arruinou de vez. Ficamos desanimados, tentados ao desespero, mas clamamos a Deus e continuamos orando, lembrando-nos de que Abraão gerou seu filho Isaac quando tinha 100 anos de idade e Sara 90 anos. Era-lhes humanamente impossível gerar um filho. Ao persistirmos na oração, Deus nos deu uma resposta. Nosso sonho voltou à vida. O terreno foi-nos devolvido e começamos a construir. Quando oramos de modo específico em favor da realização de certos sonhos, passamos por um período em que nossos projetos morrem mas Deus os ressuscita para não regredirmos na fé em o nome do Senhor Jesus. Deus abençoe a sua vida, você que ouviu essa palavra. Se você chegou aqui pela primeira vez e ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações. Todos os dias são postados vídeos abençoados aqui no canal para te abençoar. Deixe também o seu like e não esqueça de compartilhar esta palavra, esta mensagem com mais pessoas. Nos vemos nos próximos vídeos. Amém.